Temos um briefing hoje, é um desafio engraçado, é para o verão, é uma campanha multimeios. Mas multimeios, quantas peças, assim, o que estamos a falar? Vais ter televisão, vais ter rádio, vais ter imprensa. Temos que captar a atenção do consumidor e vamos ter uma campanha que tem que ser arrojada. Ui, mas oh, doutora, diga lá uma coisa, isso é para quando? É urgente.